Boa tarde, rapaziada do YouTube. Galerinha, hoje tava doído, foi doído. Saí 6 horas da manhã ali da Ilha do Bom Jesus, aqui na Ilha do Fundão, meu irmão. Entramos direto à ponte. Eu bati, nós batemos, né? Eu, a rapaziada ali, outra rapaziada aqui, rapaziada do amigo do caiaque aí, dá uma moral, amigo. E deixar um aviso aí, galera. A rapaziada do amigo do caiaque é um grupo que a gente tem, do qual eu faço parte. Tá entendendo? Grupo maneiro, rapaziada, família, entendeu? A descrição do grupo do Face vai estar na descrição do o link vai estar na descrição do vídeo. Entendeu? Quem puder dar uma moral, quem quiser participar, só entrar lá que você vai falar com um dos administradores, eles vão botar você lá. Mas voltando ao assunto, meu irmão, eu entrei cedo, pau quebrando, bati do pilar da ponte, do 45 a 65, nada. E a gente vindo, correndo e pá, batendo de um lado, batendo pro outro. E é aquilo, brother, não pode desistir. E batendo, aí, pô, puxei um baiacu, puxei um homichole, devolvi, puxei uma covina pequena, devolvi. Já tava quase desistindo, mas, cara, Deus é muito grande, brother. Deus sabe o que faz. Entendeu? E eu falei pros caras, os caras falaram, pô, cara, se só você tava bolado. Eu falei, mano, não tô bolado não, isso faz parte. Isso faz parte, irmão, isso faz parte, a pescaria é isso. Você marca com os caras para pescar, os caras não vão. Imagina o peixe que você não marca nada com o peixe. Tá entendendo? Rapaziada, antes de começar o vídeo, quem já puder curtir, curte aí o vídeo aí. Tá ligado? Você que não é inscrito, se inscreve. Quem já é inscrito, compartilha. Curte, comenta. Tá ligado? Compartilha no grupo do WhatsApp. Dá uma moral para amigo aí, que surpresa boa. Boa coisa saiu hoje. Vocês vão ver aí nesse vídeo aí. Vamos rolar o vídeo aí. Valeu, galera. Brother. Não compro mais pedal, não compro mais pedal. Não compro mais, pra que comprar pedal? Olha lá. Oxi, parece até uma balsa. Não compro mais, não compro. Tu é doido, olha. Pra que eu vou comprar isso? Aí, molezinha, rapaz. Molezinha. O cara já tava desanimado. Pô, vou ter que remar. Eu não tô vendo a ponte. É, chegando no local da ocorrência. Vamos ver se a gente sai alguma coisa aí. Vai sair, se Deus quiser. É, rapaziada. Quase uma hora da tarde. Quase meio-dia, ó. Primeiro peixe que entra. Quase meio-dia. Vamos ver o que é. Quase meio-dia. Baiacu! Caraca! Aí, ó, baia! Baiacu, galera, aí, ó. Quase uma hora da tarde, quase meio-dia. Aí, o que entrou? Aí. Como é que ele se bate? Fazer o que, né? Pelo menos vem um peixe. Pelo menos vem um peixe aí, ó. Tem que tomar cuidado com o bicho aí, ó. Parece até que é filho do caiaque, né? Deixa eu tirar ele aqui, deixa eu tirar ele. É o Arapipa voada! Entrou outro! É, ih, caralho, tá pulando ali, ó. Olha lá a bichinha, ó. Olha o bichinho pulando ali, ó. Olha ele ali, ó. Olha ele aí. Ah, apareceu o miserável. Soltou. Pô, sacanagem, soltou. Soltou, mas faz parte, faz parte. Viu, deve ser, acho que era pescada. Pra pular aqui em cima, aqui é pescada. Era o bicho, era o bicho. Rapaziada, agora vamos vir pro meio da Bahia. Porque lá não pegamos nada debaixo da ponte. Mas olha só que imagem linda. Caralho, olha só. Olha só. Olha lá. A gente olha assim, olha só. Que coisa magnífica. A ponte Rio-Niterói lá. Cara, é muito. É muito gostoso, brother. Estamos bem no meio da Bahia.
bem no meio mesmo, olha lá. Rapaziada ali, ó. Lá é Niterói, tá vendo? Alvão Central. E assim vai. Vamos ali um pouquinho, puxar aqui uns 400 metros sentido ali a São Gonçalo. 400 metros, que lá não tá dando nada. Aí, galera, então fica aí, eu tô aqui orando a Deus pra sair um peixinho aqui. Nada, nada, nada. Já são 11 horas, brother. 11 horas da manhã, mas pescaria assim mesmo. Eu não plantei o peixe, brother. Se eu combino com o pescador, você combina com o cara pra pescar com você, o cara fura com você, não vai. Imagine o peixe que você não combina nada. Tá ruim. Valeu, brother. Vamos, tamo junto, vamos atrás do peixe. Eita, pescaria ruim, boa. Entrou a segunda, meio-dia. Uma, 11 horas, outra meio-dia. Mas é pequena. Tem alguém me ligando. Agora eu vou receber peixe. Deixa eu pegar meu peixe aqui. É pequenininha, é curvinotinha. Curvinotinha. Ó, a curvinotinha aí, rapaziada. Mas deixa eu atender meu telefone aqui. Desligaram. Deixa levar, deixa levar. Deixa levar. Tá cabeçando. Mas eu tô afrouxando a porra. Que isso, gente? Que isso, papá? Foi premiado, hein? Pô, tô na luta, né, bro? Tô na luta, bro. Tô na luta. É o bicho, tô na luta, deixa ele, deixa ele. É uma coisa que eu aprendi, você nunca briga com o peixe. Aí, deixa ele, pô. Ele é bichão, eu sou bichão também. Pode levar, filho, pode levar. Pode levar, filho. Esse é o troféu, pô. Por vira não é não, porque ele tá dando cabeçada. Tá dando cabeçada. Tá. É. Tá dando cabeçada, pô, é curvina. É. E grande, né? Deus te ouça, Deus te ouça. Pode ir, filho. Pode cansar, filho. Papai tá aqui. Papai tá aqui. Papai te ama. Tá, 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 tá levando o caiaque? Deixa ela, é pra levar tudo. Só pra levar meu dinheiro e a chave do carro, eu tenho que ir embora. Vem, filho, vem, papai. Vem, filho, vem. Olha isso. Tá dando pra ver? Não tô vendo ainda não. Mas não tô com pressa não, tem que trazer ela. Devagar. Bicho é teimoso, hein? Dia de luta, dia de glória, irmão. É, ué, dia de luta, dia de glória. Tô desde as 6:30, filho. Eu tô antes, pô. Aí. Eu saí primeiro que você, né? Oi? Dia de luta, dia de glória, filho. Eita. Tá cabeçando, tá cabeçando. Se for o baiacu, quando ele chegar aqui em cima, ele vai meter o pé. Não é não, filha. É dublê, porra! É dublêzão, porra! É dublêzão, porra! Caralho! É dublêzão, porra! É dublêzão, porra! Aí! É dublê, porra! É dublê, porra! Aí! Tirei o nome! É dublêzão, porra! É dublê! É dublêzão! Aí, ó! Aí, ó! Aí, ó! Para aí, pô! Para aí! Para aí, tira a ponta aí, pô! É dublê, pô! É dublê, pô!
Pô, mano, tá de sacanagem! É dublê, pô, aí, ó! Tá pensando o quê? Sacanagem não, pô! É dublê, pô! Ainda bem, brother, ainda bem que eu tô filmando! Se não, iam falar o quê? Porra, tá mentindo! Cortando até a mão, brother. Calma aí, deixa eu desagarrar os dois aí. Aí, brother, é dublê, pô. É dublê. Não tem como. Aí, rapaziada, aí, ó. É dublê, pô. É dublê, pô. E, ó, dublezão, tá? É dublezão, tá? Aí, ó, a minha aqui, o que que faz? Aí, rapaziada, aí, ó. Não tem como, é dublezão, dublê mesmo. Tem que tirar a foto. Tem que tirar a foto. Pô, pegou dois grandão, mano. Pegou o marido e a mulher. Saíram pra dar um rolé. Porra, dublezão, mano. Então, ainda bem que eu filmei, porque se eu falo, ninguém acredita. Ainda bem que eu filmei. Sabe que os caras vão falar assim, porra aí, mano. Manda aquele cara que tá aqui fora. Esse é o Will.